Teve uma infância estranha, disse Austin. Em última análise, todas as infâncias o são, disse Mr. Deluxe. Mulher o diz, disse Austin, que a infância do rapaz foi particularmente estranha, condicionada por questões de ambiente que fizeram dele, simultaneamente, ator e espectador do seu próprio crescimento. Lá dentro, e um pouco solto, preso ao que o rodeava e desviado, como se um elástico o afastasse do corpo que transportava, e, muitas vezes, o projetasse brutalmente contra a realidade desse mesmo corpo. E havia então esse cachoar violento do que era e a espuma do que poderia ser, a asa tenra batendo à chuva. O quê? Perguntou o Mr. Deluxe. É curioso pensar, disse Austin, passando por cima da pergunta direta, que o rapaz tivera borrelha do nariz quando era pequeno, mas não os comia logo. Hã? Fez Mr. Deluxe. Não os comia logo, acentuou Austin. Colava-os à parede para os comer no dia seguinte. Houve uma pausa. Gostava deles secos, explicou.